meninas e meninos que me seguem aqui no canal. Para quem não me conhece, eu sou a Ivonete, do canal Ivonete Artes em Crochê. Hoje eu vou ensinar para vocês essa linda peça aqui. Olha só, gente, que coisa mais linda, eu tô encantada. É uma capa de galão modelo real. Eu fiz a modificação aqui no ramo. Aqui no próximo no videozinho eu vou estar explicando para vocês os detalhes sobre essa aplicação. Vou deixar os links para vocês estarem direcionando para estar fazendo esses apliques. E eu espero que vocês gostem de mais essa videoaula. Você que ainda não é inscrito, já aproveita, vai ali naquele botãozinho vermelho e se inscreva, ativando o sininho para receber as notificações e ficar por dentro de todas as novidades. E você que já é inscrito no canal, não esquece de deixar o seu joinha e deixar o comentário dizendo o que que você achou dessa peça. Então, vamos para nossa listinha de materiais. Então, meninas, para fazer tanto a capa do galão que eu vou ensinar para vocês, quanto a capa do botijão, a gente vai usar esse ramo aqui de flor, ó, porque é o modelo real, mas eu quis mudar o ramo, porque lá nas capas que eu fiz, eu usei só a flor real, né? Por se tratar de peças pequenas, né? Que é a capa do liquidificador, a capa da batedeira. Mas eu vi que mesmo assim as meninas acrescentaram mais coisas assim para o ramo, porque ele ficou muito pobrezinho. Eu só coloquei uma flor, né? Então, essas peças que são maiores, eu resolvi mudar o ramo e utilizar a flor real para não fugir do jogo. Então, vocês podem estar utilizando e também fazendo a aplicação da forma que vocês quiserem, né? Essa é só uma sugestão, tá? Então, olha só, mas ficou muito lindo, né? Eu vou mostrar para vocês o que que eu utilizei aqui, quais são as pecinhas que a gente vai precisar, né, para estar fazendo aqui. Deixa eu arrumar minha câmera aqui agora. Para mim tá mostrando para vocês. Então, ó, eu utilizei esse lacinho aqui que eu já ensinei a videoaula para vocês, tá? Então eu vou deixar aqui em algum lugar aqui em cima, eu vou deixar um card que vai direcionar vocês para a videoaula desse lacinho aqui, que fica lindo, dá para fazer usar ele em várias aplicações, tanto de tapete como para capas. Ele ficou muito maravilhoso, ficou uma graça. Eu usei a flor real, só que a flor real que eu ensinei, eu fiz aqui, ó, uma folhinha diferente, tá? Mas a flor é a mesma, a única diferença que eu fiz aqui é aquela folhinha, né, que é com correntinhas, ó. E coloquei duas correntinhas aqui, ó, entre uma e outra, para não repuxar, tá? A florzinha. Então, aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Ó, tem duas correntinhas ali. Só faz aqui, porque quando vocês fazem a flor real, já fica aquelas três correntinhas aqui. Então, vocês façam as folhinhas. Eu usei cinco correntinhas, oito correntinhas e cinco correntinhas. E aqui, entre uma e outra, duas correntinhas. E já passa com ponto baixo aqui para a próxima argolinha de três correntes e dá sequência, tá? Essa flor aqui também, a flor real, também vou deixar aqui na descrição, aqui em cima, aqui, ó, o card. E todas essas pecinhas aqui, ó, que eu tô deixando o card, eu vou deixar também na descrição, tá? Eu vou deixar na descrição o link para direcionar vocês para a videoaula. Eu fiz dois talinhos separado, porque não, porque se eu fosse fazer a correntinha aqui, ia ficar muito grande, né? Ia ficar fina. Então, aqui, ó, não tem segredo. 30 correntinhas e volta com o ponto baixo. Depois aqui eu amarro o fiozinho que eu comecei e o que eu terminei, dou três nozinhos. Aí depois a gente vai fazer a colagem, né? Pode estar cortando aqui esses fios. Fiz dois do mesmo tamanho, com 30 correntinhas e volta com ponto baixo. Se você for fazer a tua aplicação com fio 6, porque aqui eu fiz tudo com fio 4, tá? Só o lacinho que eu utilizei, o fio 6, que é o mesmo que eu vou usar na capa, tá?
Então, se vocês forem fazer esse estalinho aqui com o fio 6, eu acredito que se vocês voltarem com ponto baixíssimo, ele vai ficar bom, porque senão ele vai ficar muito grosso, mas aí vai do gosto de cada uma, tá? Essas folhinhas aqui, que eu também já tenho a videoaula, tá? Então, a gente vai precisar aqui, ó, de 4 folhinhas com 3 correntinhas, tá? E 2 com 15 correntinhas. E os botõezinhos, que também já tem a videoaula, com 15 correntinhas. Então, para fazer as folhinhas e o botãozinho, também vou deixar o card aqui que vai direcionar vocês para a videoaula, tá? Isso se vocês forem fazer com a mesma aplicação que eu, né? Nós vamos precisar do fio, ó, eu vou usar aqui, ó, o supremo vermelho, né, na espessura 6. Também vamos precisar do fio supremo, aqui também estou utilizando o fio supremo na espessura 6. Aqui eu tô com cone big, tá, gente? Mas para fazer aqui a capinha, eu vou estar deixando na descrição aqui quantas gramas do fio branco que eu vou utilizar, tá? Mas eu acredito que um de 600 gramas, 600 metros também dê, tá? Eu vou estar pesando e colocando para vocês. A gente vai precisar de uma agulha número 3,5, uma agulha mais fina, que eu uso 1,75 para os arremates, e a nossa tesourinha, tá? Todos esses materiais aqui, vocês vão encontrar lá na Straight Aviamentos, tá? Então, para quem mora aqui em Joinville e região, gente, vai lá na Straight, porque vocês vão amar. O atendimento é muito bom. O preço é ótimo, vocês vão sempre estar encontrando promoções, tá? E elas trabalham com vários tipos de aviamentos, não só para crochê, tricô, patchwork, para todos os tipos de ponto russo. Nossa, tem cada coisa linda, gente, vocês nem acreditam. Dá uma passadinha lá na loja para conferir o preço e também a variedade que eles têm lá para aviamento, tá ok? Então eu vou deixar também na descrição aqui o endereço da loja e os telefones para contato, ok? Vamos para nossa aulinha então. Então, para iniciar a nossa capa, a gente vai fazer aqui o nosso anelzinho mágico, né? Coloca o fio aqui na palma da mão e faz aqui, ó, um X, ó. Segura ali com o dedão, puxa o fiozinho. Tira o dedo, segura aqui o seu anelzinho e faz uma correntinha para prender, mais duas, formando aqui o meu primeiro ponto alto. Agora a gente vai trabalhar aqui dentro desse anelzinho mágico, mais 23 pontos altos, formando um total de 24 aqui com essas correntinhas, tá? Então vamos fazer aqui mais 23 pontos altos. E a gente sempre prendendo esse fiozinho aqui junto, ó, para depois puxar ele e ele fechar o nosso anelzinho. Fiz aqui meu anelzinho, então, os meus pontos, formei aqui 24, contando aqui com essas 3 correntinhas. Agora a gente vai puxar aqui esse anelzinho para que ele feche esse meio aqui, tá? Precisa fechar muito, muito, porque é bastante ponto, tá, gente? Agora a gente vai fechar aqui, ó, com ponto baixíssimo na terceira correntinha. Vamos caminhar aqui, ó, pro próximo pontinho, para facilitar, porque a gente vai fazer aqui agora um leque com 2 pontos altos, 2 correntinhas e 2 pontos altos. Então, vamos subir aqui 3 correntinhas para fazer a vez do primeiro ponto alto. E no mesmo espacinho, vamos fazer mais um ponto alto, 2 correntinhas e mais 2 pontos altos aqui mesmo, dentro desse mesmo espacinho, tá? Peguei no meio do fiozinho aqui, meninas. A gente já caminhou aqui justamente por causa do buraquinho, que aqui no começo é sempre, né, mais apertadinho. Ó,
Ó, fiz então aqui o meu primeiro leque. Agora a gente vai dar aqui uma laçadinha. Vamos fazer duas correntinhas, tá? Uma, duas. Dá uma laçada, vamos pular um, dois, três pontos de base, vem pro próximo ponto e faz mais um leque aqui. Um, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Então, formei aqui o meu próximo leque. A gente vai trabalhar agora por toda a extensão da carreira, fazendo leques de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. E entre um leque e outro, a gente vai fazer duas correntinhas e pular três pontos de base. Vou fazer a minha carreirinha aqui e já volto com vocês. Fiz aqui então, meninas, ó, os lequinhos, né? Deu um total de seis leques. Fiz aqui duas correntinhas. E agora a gente vai finalizar aqui na terceira correntinha. Uma, duas, três. Finalizo aqui com ponto baixíssimo. Vou caminhar por mais aqui dois pontinhos, no caso um ponto, e até o centro aqui do leque. E aqui eu vou repetir mais um leque. Vai ficar leque sobre leque. Então, vou subir aqui as três correntinhas. Vou fazer aqui mais um ponto alto. Duas correntinhas, ó, fiquei com um total de dois pontos, né? Duas correntinhas e mais dois pontos altos. Vou fazer aqui duas correntinhas. Vou fazer um ponto alto aqui, ó, nesse intervalinho de correntes. Mais duas correntinhas e um ponto e um leque dentro do leque. Novamente, vamos repetir aqui, ó. Leque sobre leque vai ficar nessa carreira, tá? Então, essa vai ser a sequência da nossa carreira. Leque sobre leque, duas correntinhas, um ponto alto no espaço de correntinha da carreira anterior, duas correntinhas e leque sobre leque, tá? Vou terminar a minha aqui e volto com vocês. Finalizei aqui a minha carreira. Ó, e já finalizei aqui com ponto baixíssimo, já caminhei até o centro do nosso leque. A gente vai fazer isso em todas as carreiras, tá? E agora a gente vai fazer sempre uma repetição. Vou fazer mais essa carreirinha junto com vocês, explicar bem certinho, e depois vocês vão continuar fazendo ali até o tamanho que a gente precisa. Então, ó, cheguei até no centro do leque, vou subir três correntinhas para fazer a vez do primeiro ponto alto. Venho aqui ainda dentro do leque e vou fazer mais um ponto alto, duas correntinhas e mais um ponto alto, porque eu sempre vou estar repetindo leque sobre leque, tá? Vou fazer duas correntinhas, vou vir com ponto, fazer um ponto alto aqui, ó, nesse intervalinho de correntes. Então, toda vez que a gente tiver um intervalinho de correntes, a gente vai fazer duas correntinhas e um ponto alto no intervalinho de corrente. A gente vai estar sempre aumentando essa quantidade aqui de intervalos entre um leque e outro. Ó, fiz duas correntinhas, cheguei no meu leque novamente, vou repetir. Leque sobre leque, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Tá? Então, vai ser sempre dessa forma. A gente vai sempre estar repetindo aqui, ó, a quantidade de espacinhos, ó. Aqui, ó, na primeira eu tinha um espaço, na segunda carreira aqui de leque eu fiquei com dois, na terceira eu vou ficar com três, e assim em todas as carreiras. A próxima eu vou ficar com quatro, porque a gente sempre vai estar fazendo duas correntinhas depois do leque e trabalhando um ponto alto no intervalinho de correntes. Então, sempre vai estar aumentando um espacinho de duas correntes, tá? Então, agora vocês façam aí de vocês, que eu já vou voltar falando a quantidade que vocês têm que fazer. Eu vou fazer e vou medir ali no meu galão para ver a quantidade certinha. Já volto com vocês para informar aqui certinho a quantidade de carreiras que vocês vão fazer, tá? Fiz aqui então, meninas, um total de sete carreiras de leque, tá? Então, tem essa primeira que nós fizemos de ponto fechado.
E aqui temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete carreiras, tá? De leque. Agora, a gente vai mudar um pouquinho. E aqui, ó, nos meus intervalos aqui de correntinha, fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete intervalos, tá? Eu já fiz aqui, ó, o arremate aqui do meu anelzinho mágico, tá? Eu dividi em dois o fiozinho e dei três nozinhos e escondi ele aqui por dentro. Não esqueçam de fazer esse detalhe, senão vai desmanchar o trabalho de vocês, tá? Então, agora a gente vai pegar, ó, já finalizei aqui com ponto baixíssimo, caminhei com ponto baixo e agora subi aqui as três correntinhas. Gente, nesse vídeo, vocês podem estar ouvindo tipo um chiasso, assim, sabe? É por causa do meu ventilador, tá, meninas? Eu espero que não esteja atrapalhando vocês ouvirem, né, o áudio aqui, mas tá muito quente, não tem condições de trabalhar aqui, de gravar para vocês sem estar o ventilador ligado. Daí fica um chiassinho ali no fundo, tá? Tá, então subi aqui, eu vou fazer aqui, ó, leque sobre leque. Na verdade, agora a gente vai fazer uma pequena diferença. Ao subir as três correntinhas, vou fazer mais um ponto. E agora, ao invés de fazer dois pontos, como a gente estava fazendo nos outros leques, a gente vai fazer somente uma correntinha. E, novamente, dois pontos altos, tá? Então, agora eu fiz um leque sobre leque, mas somente com uma correntinha aqui de intervalo. Vou fazer uma correntinha, vou vir agora aqui, ó, não no nosso intervalinho, e sim em cima do próximo pontinho aqui, ó. E aqui em cima desse ponto, eu vou fazer dois pontos altos juntos. Ó, ficando então dessa forma, tá? Então, vou fazer uma correntinha, venho pro próximo pontinho de base e faço dois pontos altos juntos. Ó. Então, essa vai ser a sequência. Vocês vão trabalhar leque sobre leque, com a diferença de que ao invés de duas, vai fazer somente uma correntinha. Uma correntinha e ponto. Vai trabalhar dois pontos em cima do ponto de base, não mais aqui no intervalo de correntinhas, tá? Então, essa carreira ela vai ser toda assim, porque a próxima carreira a gente já vai começar a descer, tá? Pra formar ali a nossa capa, que ainda é em cima do galão, tá? Então, faça a carreirinha de vocês aí que eu já volto com a minha finalizada para mostrar o resultado. Finalizei, meninas, então, aqui ó, a minha carreira com ponto baixíssimo, né? Trabalhamos então aqui dois pontos altos em cada pontinho de base, separados por uma correntinha. E aonde a gente tinha leque, a gente fez dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos, né? Então, agora eu vou medir aqui para vocês. Só para vocês verem o tamanho que tá ficando, tá? Aqui, ó. Medindo aqui, ó, de um leque no outro. A câmera não consegue pegar tudo, vou pegar aqui o final, tá? Ó, ficou com 27 centímetros, tá? Só para vocês terem uma ideia do tamanho que tá ficando com os meus pontos, né? Para ver se o ponto de vocês aí tá batendo com os meus. Se ficou menor, vocês façam mais uma carreirinha aqui, ó, desse pontinho aqui, tá? Para depois fazer essa, porque essa carreira tem que ser a última. Agora, o que que nós vamos fazer? Vamos dar uma alongadinha aqui nesse fio. Vamos vir aqui por trás, ó, entro aqui no intervalo da correntinha e saio lá no meio dos dois pontos. E vou puxar aqui esse fio, fazendo um ponto baixíssimo, para colocar o fio lá atrás, ó. Agora, eu vou subir aqui três correntinhas para fazer a vez do meu primeiro ponto alto. Dou uma laçadinha e, novamente, ó, vou colocar aqui no meio agora desses dois pontos, e vamos sair lá no intervalinho de uma corrente e fazer um ponto alto. A gente vai trabalhar agora ponto alto pego por trás. E uma correntinha de intervalo, tá? Então, cada dois pontos altos, que são os bloquinhos que nós fizemos aqui, ó, a gente vai fazer uma correntinha de intervalo. Fiz a minha correntinha, agora eu venho pro próximo bloquinho, no caso aqui, que estamos no leque, mas esse leque agora ele não é leque mais, ele só é dois conjuntos de bloquinhos de dois pontos altos. Então, vamos colocar aqui, ó, um ponto alto pego por trás, no primeiro pontinho.
dou a laçada, venho pro próximo ponto novamente. Ponto alto, pego por trás. Faço uma correntinha, vou pro próximo ponto, ó. Então, essa vai ser a sequência da minha carreira, tá? Ponto alto sobre ponto alto, só que pegando por trás. E a cada dois pontinhos, que é o que nós temos aqui, aonde temos a correntinha, vamos repetir a correntinha. Vem pro próximo bloquinho, ó, de dois pontos e novamente, ó. Coloco a agulha ali, passando pela frente do ponto e puxo, ó. Ó, bem fácil, tá vendo? Ó, essa vai ser a nossa sequência, tá? Vai ficar assim dessa forma, porque depois, quando a gente for colocar lá no galão, ela já vai formar esse vinco aqui, ó. Como se tivesse dobrado o nosso ponto, ó, tá? Quem já tá acompanhando as outras aulas desse modelo real, já viu como que é que faz aqui essa parte, tá? Então, eu vou fazer aqui a minha carreirinha, tá? E volto com vocês. Finalizei, então, aqui, meninas, a minha carreirinha, ó. Aqui na terceira correntinha que nós subimos. Então, olha só como que tá ficando aqui a minha pecinha, ó. Tá vendo? Meu espaço aqui é pequeno para gravar, mas só para vocês terem uma ideia, né? Ó, então ele já ficou com aquele vinco onde vai ficar, né, a caída aqui para nossa capa. Então agora a gente vai fazer uma repetição de pontos. As próximas carreiras serão todas dessa forma. A gente vai subir aqui, ó, três correntinhas para fazer a vez do meu primeiro ponto alto. Venho no próximo ponto de base e faço um ponto alto. Eu fiz aqui o meu bloquinho de dois pontos altos. Eu vou fazer uma correntinha de espaço. Se você quiser, pode estar fazendo duas, tá? Se você não gostar da capa apertadinha, mais coladinha, quiser fazer ela mais, um pouquinho mais larguinha, pode estar fazendo duas, tá? Então, no próximo pontinho alto, vamos repetir aqui. Dois pontos altos, ó, um em cada ponto de base. Formei o meu bloquinho, faço uma correntinha e novamente. Então, vai ser só isso, tá? Só essa repetição aqui de pontos, ó. Vai fazer bloquinhos de dois pontos altos separados por uma correntinha. E ponto sobre ponto, dessa vez pegando certinho aqui, né? Só nessa carreira que a gente faz dessa forma, para poder formar aqui esse vinco, tá? Então, eu vou fazer aqui a minha carreira e mais carreiras até o tamanho que eu preciso para começar a fazer aquele bico que é o primeiro babado lá, que é a parte branca, e depois a gente vem com a parte vermelha por baixo. Então, eu vou fazer aqui a minha repetição dessa carreira aqui, ó, e eu volto para mostrar para vocês quantas carreiras que vocês vão ter que fazer, tá? Fiz então, meninas, aqui as minhas carreirinhas, né? Para agora a gente começar ali a fazer a parte do bico. Então, eu fiz aqui, ó, 20 carreiras, tá? Contando aqui, ó, a partir dessa que a gente fez aqui com o ponto alto ali pego por trás, né? Então, ficou uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20 carreirinhas, tá? Essas 20 carreiras aqui, ó, elas ficaram com 26 centímetros, tá? Ó, 26 centímetros. Então, vocês dão uma medida aí no trabalho de vocês, né? Quem tem a fita métrica, para confirmar ali se tá ficando, né? Porque todo mundo tem um pontinho diferente, né, gente? Uns tem um ponto mais comprido, outros mais curtinho. Então, você meça pra ver se. Porque os galãos são todos do mesmo tamanho, né? Ó, então aqui eu finalizei com um ponto baixíssimo e subi as minhas três correntinhas. Agora, a gente vai fazer uma carreirinha só de pontos altos, tá? Então, a gente vai fazer aqui, ó. Aonde tem ponto alto, vamos fazer ponto alto. E aonde nós temos aqui uma correntinha de base, a gente vai fazer um ponto alto, tá? Então, essa carreirinha aqui vai ser com essa sequência: um ponto alto para cada ponto de base e um ponto alto para cada correntinha de espaço aqui, tá?
Então, façam a carreirinha de vocês que eu vou fazer a minha. Finalizei, então, aqui, meninas, a minha carreirinha com ponto baixíssimo aqui na terceira correntinha. E subi aqui três correntinhas para fazer a vez do nosso primeiro ponto alto. Agora, a gente vai fazer assim, ó, vamos pular dois pontos de base e vamos fazer um leque com três pontos altos. Duas correntinhas e mais três pontos altos no mesmo pontinho de base. Então, a gente formou aqui um leque. Sem nenhuma correntinha de espaço, agora, a gente vai pular aqui dois pontinhos de base e vamos fazer um ponto alto, ó. Agora, vamos dar uma laçada novamente, sem nenhum uma correntinha, né? Vamos pular dois pontinhos de base, aqui no terceiro, vamos fazer mais um leque. Três pontos altos. Um, dois, três. Duas correntinhas e mais três pontos altos. Essa vai ser a nossa sequência nessa carreira, tá? É, a gente vai fazer assim, dessa forma, porque aqui agora nós vamos fazer a sainha, né? É, pra quem não quiser que ela fique franzidinha, pode fazer, pular três aqui, daí ela vai ficar bem retinha, tá? Mas quem gostar do efeito dessa daqui, pode estar fazendo assim, dessa forma, daí. Pula só dois pontos, tá? Então, é um leque, pula dois pontinhos de base, um ponto alto, sem nenhuma correntinha de espaço. Pula novamente dois pontos de base e repete o leque, tá? Essa vai ser a repetição da nossa carreira. Vou fazer a minha e volto com vocês. Então, meninas, olha só, terminei aqui a nossa carreira, tá? Não precisei fazer nenhuma alteração, deu bem certinho aqui, ó. Sobrou só dois e eu prendi aqui com ponto baixíssimo aqui na terceira correntinha, tá? Agora, subi aqui já minhas três correntinhas para fazer a vez do meu primeiro ponto alto. E agora, o que a gente vai fazer é uma repetição dessa carreira. Ponto alto sobre ponto alto e leque sobre leque. Então, aqui dentro desse leque, a gente vai fazer três pontos altos. Duas correntinhas e mais três pontos altos. Dá uma laçada sem nenhuma correntinha de espaço. Vamos vir aqui, ó, pro ponto alto, que tá sozinho aqui, e vamos fazer um ponto alto. Então, essa vai ser a repetição da nossa carreira. Leque sobre leque, ponto alto sobre ponto alto, sem nenhuma correntinha de espaço. A gente vai fazer um total de três carreiras iguais a essa. Então, a gente já fez a primeira, estamos fazendo a segunda e vamos fazer mais uma, que é a terceira, tá? Então, façam as três carreirinhas de vocês iguaizinhas a essa que eu ensinei anteriormente e agora. E depois a gente vai passar para a próxima fase, tá? Vou fazer a minha e volto com vocês. Finalizei, então, aqui, meninas, a nossa carreira, ó, na terceira correntinha. Eu fiz aqui, ó, três carreirinhas de leques, com um ponto alto entre cada leque, né, sem nenhuma correntinha aqui de espaço. Agora, eu vou estar caminhando aqui, ó, com pontos baixíssimos até o centro do leque. Ó, cheguei aqui no centro do meu leque, vou subir três correntinhas. Uma, duas, três, para fazer a vez do meu ponto alto. E mais três, uma, duas, três, para formar o meu picô. Agora, eu conto aqui, ó, uma, duas, três, aqui na quarta correntinhas, a partir lá da agulha, eu vou vir aqui, ó. E vou fazer um ponto baixo, formando o meu primeiro picôzinho. Vou fazer aqui dentro desse leque, vou fazer seis pontos altos intercalados por cinco picô. Então, já fiz aqui o meu primeiro, vou fazer aqui o meu segundo. Ó, faço o picôzinho. Novamente, um ponto alto. Três correntinhas. Venho aqui nas duas cordinhas e faço mais um picozinho. Então, três, quatro,
uma, duas, três correntinhas, mais um picôzinho. Cinco pontos altos agora, mais um picô. Um, dois, três. Vem aqui nas duas cordinhas e faço mais um picôzinho. Então, fiquei aqui, ó, com um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco picô. Agora, eu vou fazer o último ponto sem picô, tá? Então, fiquei aqui com seis pontos altos intercalados por cinco picô. Agora, eu venho aqui, ó, nesse pontinho aqui, sem nenhuma correntinha de espaço, e faço um ponto alto. Novamente, eu vou lá pra dentro do meu leque e vou tá repetindo aqui agora. Seis pontos altos intercalados por cinco picôs. Um. Eu não vou repetir aqui com vocês, não tem segredo, né, meninas? Então, essa aqui vai ser a última carreira com fio branco. Então, vocês façam aí, ó, dentro do leque, seis pontos altos, intercalados aqui por cinco picôzinhos. E um ponto alto aqui, ó, em cima do ponto alto da carreira anterior, sem nenhuma correntinha de espaço, tá? Então, vocês podem fazer a carreirinha de vocês. Chegando aqui, pode estar arrematando o fio, que eu vou estar terminando aqui. E eu vou pesar quanto que deu essa parte branca para vocês saberem quanto de fio branco que gasta, tá? Vou deixar lá na descrição daí para já estarem olhando, né, quando se quiserem fazer a capa, para já saber a quantidade de material que vai ser gasta. Façam a carreirinha de vocês aí que eu vou terminar a minha e já volto. Meninas, então, ó, terminei aqui. Ainda não fiz aqui o meu arremate, né? Cortei o meu fiozinho. Mas eu vou estar pesando aqui para vocês verem, ó, quanto de fio que nós gastamos aqui para fazer aqui essa pecinha. Ó, 425 gramas de fio branco. Então, pode colocar umas 500 gramas, porque isso vai depender muito do ponto de cada uma, né? Então, vai ser essa quantidade de fio branco que nós vamos estar utilizando, tá? Eu vou deixar lá na descrição a quantidade de fio. Depois que eu fizer a parte vermelha, eu vou estar pesando e diminuindo essa quantidade para ver o tanto de fio vermelho que nós também vamos gastar. E eu vou deixar também lá na descrição, tá ok? Então, vamos para nossa próxima etapa da capa de galão, modelo real. Olha só, meninas, então aqui, ó, finalizada, né, a nossa carreirinha. Com aqueles pontinhos, né? Aqui, ó. A gente finalizou aqui fazendo o bico. Então, a nossa peça, ela não fica reta, ela vai abrir, porque é a sainha aqui, né? Então, quem quiser fazer reto, vai ter que tá pulando três. Ao invés de pular dois aqui, tem que pular três, tá? Mas o modelo é assim mesmo, que é pra ficar a sainha redondinha, a cheia de franzidinha, né? Então, aqui com o nosso fiozinho vermelho agora, a gente vai fazer aqui, ó, a nossa laçadinha inicial. Vamos estar pegando a nossa peça, virando assim, dessa forma, o direito virado pra você, tá? Porque a gente vai trabalhar a carreira circular. Então, para que o direito fique do mesmo lado do direito, a gente tem que começar aqui, por essa parte. Então, a gente vai vir aqui, ó. No mesmo lugar onde a gente já estava fazendo o final da carreira, ó, a gente vai continuar para deixar essa parte aqui lá atrás, tá? Ó, vamos vir aqui, ó. Tem esse último ponto alto, que é da última carreira, a gente vai vir aqui nas duas argolinhas desse ponto, ó. Pegamos as duas alcinhas e vamos fazer aqui um ponto baixo. Vamos fazer sete correntinhas, já trabalhando esse fiozinho para fazer o acabamento, ó. Então, um. Dois, vou jogando ele, ó. Três, quatro, cinco, seis e sete. Fiz os sete correntinhas. Vou vir aqui, ó, no próximo pontinho, ó, lá pelo avesso daí, tá? Sempre pelo avesso. A gente vai trabalhar pelo avesso, tá? Porque essas argolinhas aqui vão servir de sustentação pra gente tá fazendo a próxima carreira. Ó, então, aqui faço mais um ponto baixo.
Então, vou ficar, ó, pra mim, 7 correntinhas é o suficiente, tá? Então, você vai ver a tensão do teu ponto, vai ver se você precisa mais ou menos correntinha aqui. Isso aqui não interfere em nada a quantidade. Só não pode ficar apertada, porque senão o teu trabalho vai ficar assim. E também nem muito frouxa, senão quando o teu fazer o negócio aqui vai ir lá pra baixo, tá? Então, tem que ficar esticadinha, ó. Agora, eu vou fazer mais 7 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Ó, venho no próximo ponto, vou lá nas duas cordinhas de trás dele, ó. E faço um ponto baixo, tá? Então, essa sequência vai ser assim, a nossa carreira. A gente vai trabalhar dessa forma aqui, tá? Lá pelo avesso, meu trabalho, ó, não vai ficar aparecendo aqui pelo direito, aonde eu tô prendendo. É por isso que a gente pega só as duas argolinhas lá de trás, tá? Então, faço a carreirinha de vocês, que eu já volto para nós darmos sequência aqui na próxima carreira. Então, meninas, olha só, finalizei aqui, ó, a minha carreirinha. Então, vocês veem aqui que ficou retinho aqui o meu trabalho. Eu não vou esticar aqui porque o meu espaço é pequeno e a nossa peça é grande, né? Mas, ó, dá pra ver que ela ficou certinha, né? Se você fizer as correntinhas muito apertadas, ela vai ficar assim, ó. Daí vai ficar feio, vai ficar repuxado. Então, faz certinho ali. Se tiver necessidade, pode estar fazendo mais correntinhas. Agora, o que que nós vamos estar fazendo? A gente vai pegar, ó, finalizei com ponto baixíssimo aqui, ó, deixa eu puxar mais aqui. Aqui nessa, no primeiro pontinho, no pontinho baixo. Vamos subir 3 correntinhas, que é pra fazer a vez do meu primeiro pontinho alto. Aí, aqui, como eu fiz 7 correntinhas, eu vou trabalhar na quarta correntinha. Dei a laçadinha na agulha, vou contar aqui, uma, duas, três, na quarta, porque é a minha correntinha do meio. E eu vou colocar aqui o meu fio. E vou fazer um leque aqui, um leque de 3 pontos altos, um, dois, 3 pontos altos, 2 correntinhas e 3 pontos altos no mesmo espacinho. É meio apertadinho esse primeiro, que a gente trabalhou aquele fiozinho junto, aí fica mais grosso o buraquinho aqui, né? Dois e três. Ó, então, fiz aqui o meu primeiro leque e essa correntinha que vai fazer a vez do nosso primeiro ponto alto. Dou uma laçadinha, venho aqui pro meu ponto baixo e faço um ponto alto novamente, sem nenhuma correntinha de espaço, tá? Da mesma forma que a gente trabalhou aqui, ó. Então, essa vai ser uma repetição das carreiras que a gente fez aqui, ó, tá? Então, dei a laçadinha, vou vir novamente aqui, ó. Um, dois, três, na quarta correntinha, né? Um, dois, três, quatro aqui. E vou repetir o meu leque. Então, vai ser essa a sequência aqui do meu trabalho. Vai ser leque, que vai ficar na mesma direção ali dos leques da carreira dos brancos, né? Pra dar continuação aqui no nossa sainha. Da capa do galão. Vai ficar muito linda essa capa aqui, meninas. Depois que estiver tudo prontinha, né? Olha só. Tá vendo que vai ficar na mesma direção, ó? Leque no leque, ponto alto no ponto alto, tá? Então, vocês vão estar fazendo essa carreira dessa forma. Depois, a gente vai estar repetindo essas carreiras aqui. Mas eu volto com vocês. Vamos finalizar essa daqui e eu já volto com vocês. Ah, se vocês tiverem a necessidade de ter feito 8 aqui, ó, pra ficar bem no meio, você pode estar trabalhando metade do leque na quarta correntinha e a outra metade na quinta correntinha, que daí vai ficar bem no meio, bem certinho. Não tem problema dele ficar um pouquinho separado aqui, porque ele vai ficar tampado, tá? Finalizei então, meninas, aqui a nossa carreira. Olha só como ficou então, né? Fiz aqui. Ponto alto sobre o ponto baixo e o leque aqui no meio, na correntinha do meio aqui. E ficou assim, ó. Leque sobre leque. Agora, o que que a gente vai fazer? Vamos dar sequência. Vamos caminhar aqui com ponto baixíssimo até o centro aqui do leque. Então, vamos caminhando até fazer aqui no centro do leque. Vamos estar subindo aqui. 3 correntinhas e vamos repetir, leque sobre leque.
um, dois, três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos. Vamos repetir o nosso leque. Sem nenhuma correntinha de espaço, a gente dá a laçada, vem aqui, ó, em cima do nosso ponto alto de base e fazemos mais um ponto alto de base, ó. Tá vendo? A gente repetiu a carreira. Então, agora, a gente vai fazer a mesma coisa que a gente fez aqui, ó. Fizemos três carreirinhas aqui de leque antes de fazer o bico. Então, aqui também a gente vai fazer três carreirinhas de leque, tá? Então, já fizemos a primeira, estamos fazendo a segunda e vamos fazer mais uma, tá? Então, eu vou fazer aqui as minhas três carreirinhas iguais a essa, leque sobre leque, ponto alto sobre ponto alto. E daí, eu volto com vocês pra gente dar a sequência. Fiz, então, meninas, ó, três carreirinhas, tá? Uma, duas, três de leques. E agora, a gente vai fazer aqui, ó, esse biquinho aqui, tá? Então, eu finalizei aqui com ponto baixíssimo aqui na minha terceira correntinha e caminhei com ponto baixíssimo até o centro aqui do nosso leque. Então, aqui nós vamos fazer, novamente, três correntinhas, né? Uma, duas, três, mais três correntinhas que vai ser o picô. Então, eu vou vir aqui a partir da agulha, conto uma, duas, três, aqui na quarta correntinha, eu vou estar fazendo aqui um ponto baixo para fazer o meu picôzinho. Vou dar a laçada e aqui dentro desse leque, a gente vai trabalhar aqui seis pontos altos intercalados por cinco picôs. Então, agora que eu tenho ponto alto, eu venho aqui nas duas cordinhas para estar fazendo ponto baixo e fechando o meu picôzinho, tá? Então, aqui a gente vai fazer um, dois, três, né? Três pontos altos, picôzinho, quatro pontos altos, três correntinhas e mais um picô, cinco ponto alto, escapou aqui. Um, dois, três, mais um picôzinho e seis pontos altos. Nesse último, também não faço picô. Dou a laçada, venho aqui pro meu pontinho alto, que tá sozinho, e faço um ponto alto sobre o ponto alto, ó. Então, essa aqui vai ser a sequência da nossa carreira. Ela vai ser a última carreirinha, né, do nosso fio vermelho, que é o nosso bico, para finalizar e ficar igual aqui, ó, tá? Ó, vai ficar um tamanho bom. Se você quiser que fique um pouco mais comprida, que aqui ela já passou um pouco do galão, que eu quis fazer assim para ela tampar bem, né? Então, você pode estar fazendo mais uma carreirinha de vermelho, tá? Vai dar do gosto de cada uma, não vai alterar nada no trabalho, só vai ficar um pouco mais comprida, mas assim eu acho que já tá bom. Porque a gente vai colocar aqui um cordãozinho vermelho, vamos colocar a aplicação vermelha, a gente ainda vai fazer aquele detalhe vermelho aqui, tá? Eu vou finalizar, então, essa carreira e volto com vocês. Olha só, meninas, eu finalizei aqui a nossa capa, a parte do bico. Já fiz ali meu arremate, tô mostrando aqui pra vocês mais um pouquinho mais de longe, assim, ó. Pra vocês visualizarem a peça toda, como tá ficando. Olha só, fiz aqui, né, a parte aqui do picôzinho, ó, igual nós fizemos aqui na parte branca, tá? Então, olha só, ele fica aquele biquinho sobreposto, né, não dá pra ver onde a gente fez aqui os pontos, porque ele ficou só do lado de dentro, e olha só que graça, né? Então, agora, eu vou pesar aqui essa peça pra vocês verem quantas gramas que deu ali de fio vermelho. Então, olha só. Com o fio vermelho, deu 527 gramas. A gente tinha 425, vamos calcular aqui. 527 menos 425 gramas, que é igual 102 gramas. Então, a gente usou só 102 gramas do fio vermelho. Então, ele vai bem pouquinho, tá, meninas? Pra fazer ali o barrado, tá?
Depende muito do fio também que você vai usar, né? Então você sempre dá uma arredondada. Vamos supor que você gaste 200 gramas ali, tá ok? Então, só para vocês terem uma ideia, ó, já até sumiu ali que eu coloquei, ele apaga sozinho. Mas para vocês terem uma ideia da quantidade de material que vai ser gasto aqui para essa capa, porque tem muita gente que me pergunta nos comentários, assim, então vocês já ficam ligadinhos, porque às vezes nem sempre eu posso estar respondendo, né? Às vezes vocês estão querendo fazer a peça, comprar material e eu não vou responder na hora. Então, assim, já fica aí. Vou deixar tudo na descrição ali, a quantidade de material de cada cor que vocês vão estar utilizando, tá? Então, vamos lá para terminar nossa pecinha. Então, meninas, olha só, já fiz aqui o meu cordãozinho. Já fiz aqui o meu laço. Esse cordão aqui eu fiz ele com 250 correntinhas, tá? Então vai ser mais ou menos essa quantidade que vocês vão ter que fazer. Mas vocês façam, não corte o fio, passa primeiro, tá? Para depois vocês estarem cortando o fio e vendo se vai dar o lacinho certinho, tá? Aqui, ó, eu deixei dois, passei por baixo de dois e por cima de três, tá? Só para vocês saberem o espaço que eu pulei. Ó, dois por cima e três por baixo do cordão, tá ok? Coloquei aqui as minhas pérolas, ó. Lá no vídeo da capa de liquidificador com fio 6, eu ensino como colocar essa pérola aqui. Então, se alguém não souber, dá uma olhadinha lá no vídeo, tá? Então, vamos para a próxima etapa da nossa capa, que já tá ficando maravilhosa. Ah, mais uma dica também que eu quero dar para vocês, meninas. Quando vocês forem colocar o cordão, vocês vejam, deixem o ponto aqui onde a gente iniciou cada carreira bem na parte de trás, tá? E comecem a passar o cordãozinho lá na frente, para que o laço fique na frente, né? Para o nosso acabamento ficar bem bonito, tá? Então agora a gente vai iniciar aqui também pela parte de trás, ó. Vamos pegar a nossa capa, vamos deixar aqui, ó. A parte que vai em cima fica virada para você. Vamos pegar aqui o nosso fio vermelho. Vamos dar aqui a nossa laçadinha inicial. Vamos vir aqui em qualquer pontinho. Ó, aqui nessa carreira onde tem a dobrinha. Lembra que a gente fez que pegou por trás aqui, ó? Tá vendo a laçadinha do ponto que nós pegamos por trás? Então é nessa carreirinha aqui que a gente vai, ó. Aí você coloca ali o teu fiozinho. E faz um ponto baixo. A gente vai trabalhar uma carreirinha de pontos baixos. Então, aqui nós temos uma correntinha, ó. Vamos fazer um ponto baixo. E no pontinho de base, um ponto baixo. Ó, cada pontinho de base, um ponto baixo. Ó, vamos trabalhando já esse fiozinho aqui, né? Para que ele já vai fazendo o acabamento ali, ó. Então, essa carreira é bem simples. Esse acabamento aqui fica muito bonita na nossa peça. É uma coisa simples que se torna linda, né? Então, vamos fazer aqui, ó. Deixa eu prender bem aqui esse pontinho, esse fiozinho, né? Ó, só dessa forma aqui, ó. Ponto baixo em todos os pontos e ponto baixo na correntinha de separação, tá? Vou fazer toda essa parte aqui e volto com vocês. Olha só, meninas, eu finalizei aqui, ó. Toda a parte aqui com ponto baixo, vim aqui arrematar com vocês aqui pra gente fazer ficar um acabamento bem bonito, ó. Então, eu aqui fiz aqui o meu ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo. Eu não fiz a correntinha, daí a gente corta aqui o fiozinho, ó. E já puxa, tá? Aí, a gente vai pegar uma agulha um pouco mais fina. E vamos vir aqui, ó. Pula essa primeira correntinha, vem aqui na próxima e vamos pegar lá o nosso fiozinho e puxar pro lado de cá, ó. E agora a gente vem aqui, ó, aonde saiu aqui o nosso fio, tá vendo? Ó, aonde saiu o nosso fiozinho, a gente coloca aqui a agulha, ó, sai lá no meio da correntinha e vamos puxar lá pro outro lado. Então, olha só como ficou meu acabamento. Ele ficou como se fosse uma correntinha, ó. Ele não vai ficar aquele nó. E agora a gente vem aqui, né, na parte do avesso, puxa ele aqui para trás, ó. Vem aqui numa das argolinhas,
Vamos estar dividindo no meio nosso fiozinho e fazer os três nozinhos aqui para tá fazendo o nosso arremate. Um, dois, três nozinhos, bem apertado o último. E agora é só esconder aqui esse fio, ó. Então, essa parte, como ela vai ficar exposta, ela, né, é bom fazer um acabamento mais bonito, assim, para que a cliente nem perceba onde você fez o acabamento, né? Esconder aqui por alguns pontos. A gente já tinha escondido já o outro, né? Ó. Vamos cortar o excesso de fio. E ficou assim, ó, o nosso acabamento. Olha só, bem lindo, nada de nó, o cliente nem vai saber onde você terminou a peça. Agora, eu vou pegar e já montar aqui a aplicação para vocês verem, né? Que eu já tinha postado ali no início do vídeo para vocês, mas agora, novamente, eu vou estar colocando ela aqui em cima da peça, porque eu vou fazer a colagem. E depois eu mostro como que ficou a peça lá no meu galão. Olha só, meninas. Eu montei aqui, ó, para vocês verem o nosso ramo. Tá? Eu montei ele meio de lado, que ele ficou um ramo grande, né? Então para ele preencher bem assim os espaços da nossa capa, né, para não ficar só aquela florzinha simples. Mas se eu fosse colocar ele em pé, ele não ia dar certo, porque a gente já tem esse outro lacinho aqui, ó. Então ia ficar um lacinho embaixo do outro, não ia ficar muito bonito. Então eu resolvi colocar ele assim de lado, ó. Ficou um charme, né? E o nosso outro lacinho fica aqui. Eu vou fazer a colagem agora. Eu faço a colagem com fio de seda. Eu já postei um vídeo explicando como que eu faço minhas colagens, tá? Se você ainda não viu esse vídeo, tem alguma dúvida, eu vou deixar um card aqui em cima, vai aparecer ali uma bolinha, para direcionar vocês para estarem vendo esse vídeo, tá ok? Então, eu vou fazer agora a minha colagem e eu volto com a nossa capa totalmente finalizada e já lá na bombona de água para vocês verem o resultado. Olha só, meninas, a nossa capinha finalizada. Olha que linda que ficou. O nosso ramo de flor, olha só que maravilhoso que ficou esse ramo. Eu vou fazer o mesmo na capa do botijão, tá? Olha só como que ficou, então. Deixa eu tá virando aqui, assim, fica melhor. Então, aqui, ó, o nosso barradinho, né? Nosso bico, ó, ele fica franzidinho. Olha, ele fica uma altura boa, ele tampa bem o galão e ele não pega na torneira, tá? Então, ele ficou um tamanho excelente, ó. E aqui, então, eu fiz a colagem, né, com fio de seda. Colei também aqui, ó, entre as pétalas, tá? Para que ela fique bem certinha. O nosso lacinho, eu não colo ele aqui, para eu deixo esse relevo aqui, ó. Eu colo só a pontinha aqui e aqui nas outras partes, tá? Não colo ele totalmente. Olha só que lindeza que ficou. Ficou lindo, né, gente? Vocês gostaram? Então, se você gostou desse vídeo, não esqueça de curtir, comentar e compartilhar para que mais pessoas possam ter acesso a essa videoaula, tá? E comenta ali embaixo o que você achou desse vídeo, se você gostou, se você tem alguma crítica construtiva, que eu vou estar respondendo assim que eu receber a notificação e puder estar respondendo, tá? Vou responder com muito carinho todas as perguntas, com certeza. E em breve, eu espero que para a próxima semana eu já consiga postar para vocês a videoaula da capa do botijão modelo real, que eu tô devendo para vocês também, tá? Então, um beijo no coração de todas vocês e até a próxima videoaula.